A nossa equipe de reportagem nesse momento está aqui na BR-116. Acabamos de fazer o retorno aqui na coluna com destino até o bairro Buenos Aires 2, onde a gente obteve informações de mais um homicídio à bala, desta vez aqui nessa noite de terça-feira, né? A gente pode acompanhar, aqui vocês acompanham as imagens da Daniel Oliveira, que já estamos retornando de quem vem da capital para o interior, e logo ali, bem próximo ao viaduto que dá acesso ao Buenos Aires 2, é onde aconteceu este homicídio. Um jovem conhecido até o presente momento como Murilo. Não sabemos maiores detalhes e nem tampouco os modos operantes na qual esse jovem foi assassinado. Estamos aqui nos dirigindo até o local, aqui na BR-116, repito, e nesse momento você vai acompanhar todos os detalhes de como tudo aconteceu nessa noite de terça-feira aqui na cidade de Horizonte. Olha, nesse momento a gente já está entrando aqui no loteamento, aqui bem ao lado do viaduto aqui na cidade de Horizonte, e você já observa ali a viatura da Polícia Militar, a viatura do SAMU, que já está aqui presente, onde vieram constatar o óbito aqui desse jovem, até o presente momento conhecido apenas por Murilo, né? Vocês podem observar aí que todos os detalhes a gente vai acompanhar a partir de agora aqui nas lentes aqui do Ednei Oliveira, para todos do programa Ponto a Ponto na TV. Olha, já aqui no local de crime, que vocês podem observar aí, a presença da Polícia Militar, como a gente já foi comunicado. Nesse momento a gente chega aqui no local onde aconteceu esse achado, né, podemos dizer assim, um jovem que até o presente momento sem nenhuma identificação, conhecido apenas por Murilo. Aqui é o loteamento Portal Horizonte, que bem próximo ao viaduto aqui na cidade de Horizonte, né? Aqui um local onde, apagando as luzes aqui da viatura, praticamente fica uma escuridão total. Um local totalmente erro para esse momento, né? Para essa hora. E a gente está por aqui com o sargento aqui da Polícia Militar, né, que está aqui juntamente com toda a sua composição 15-152, o sargento Tavares, conversar com a gente a respeito desse homicídio, né? Vocês chegaram ao local de crime, não tem muito o que relatar, né, sargento? Não, nós fomos acionados pelo CIOPS, que tinha ouvido algum disparo nesse loteamento aqui, Portal do Horizonte. Nós fazendo o S51 na área, deparemos com o corpo ao solo. E até o momento não apareceu nenhuma família, só algumas pessoas disseram que se tratava do conhecido como Murilo. E nós estamos aqui aguardando o rabecão, a perícia e o familiar para pegar os dados da vítima. As pessoas que ligaram, que acionaram a polícia, ouviram os disparos por volta de 7h30 da noite, hein? Positivo, 7h30 da noite ligaram, estamos aqui, estamos aguardando chegar os familiares deles aqui para pegar os dados. A gente já viu a presença do SAMU, constatou realmente o óbito, né? Eles falaram alguma coisa, quantos tiros atingiram mesmo? Cara, foi 4 disparos no corpo e 1 na cabeça, 5 disparos de arma de fogo. Mas não foi encontrado nenhuma cápsula no local, né? Não, não, supostamente tenha sido de 38. A gente vê aqui, nesse momento, um local totalmente erro para o momento, a escuridão tremenda aqui nesse horário, né, sargento? Positivo, aqui o lugar aqui é um breu danado, um breu. Aqui o pessoal que se encontra aqui é para fumar maconha ou alguma coisa parecida. Aqui não tem casa, o loteamento todo abandonado até o momento, não tem nenhuma construção. E é só esse matagal e esse breu danado aqui. Os populares falaram que não conhecia apenas o nome de Murilo, né? Isso realmente dizer que possa ser até de outro local, né? Positivo. Então, no momento, nós não sabemos informar nada. Não tem endereço nem nome completo. Tá bom, obrigado aí ao sargento Tavares e toda a sua composição que está aqui resguardando o local de crime. E nesse momento, já que o SAMU já constatou o óbito, né, desse jovem, até o presente momento conhecido apenas por Murilo, né? Você vê populares ali presente que vem identificar o mesmo, mas até o presente nenhum familiar, nenhuma pessoa que possa identificar o mesmo. Sabemos que o mesmo foi alvejado nessa noite de terça-feira, como já frisou o sargento, 5 disparos, né, 4 no corpo e 1 à altura da cabeça, né? É o momento, é o que temos de informação para prestar, para comunicar em torno desse homicídio. Mais um para as estatísticas da Polícia Militar, mais um para as estatísticas da Polícia Investigativa, Polícia Civil aqui da cidade de Horizonte, para que possam ser feitos trabalhos aí a fim de descobrir
quem cometeu essa atrocidade nessa noite de terça-feira aqui na cidade de Horizonte. Em cima do fato, com imagem de Edneu Oliveira, Lucie Costa para o programa Ponto a Ponto na TV.